Vamos agora começar a considerar algo mais modesto, como simples chars. Chars, sendo um byte cada, por isso são ainda menores, ocupam muito menos espaço. E de fato, se eu quisesse dizer uma mensagem como hi, ponto de exclamação, eu poderia usar três variáveis. Se eu quisesse um programa para imprimir h, i, ponto de exclamação, eu poderia, claro, armazená-los em três variáveis, como c1, c2, c3. Vamos discutir isso rapidamente. Vou criar um programa agora no VS Code. Dessa vez, vou chamá-lo de hi.c. Eu não vou me preocupar com a biblioteca CS50. Eu só preciso do std.io por enquanto. Int, main, void. E aí, dentro do main, eu vou simplesmente criar três variáveis. E isso já está, espero, parecendo uma má ideia. Mas vamos por esse caminho temporariamente, com C1 e C2 e, finalmente, C3. Armazenando cada caractere na frase que quero imprimir. Eu vou imprimir isso de uma maneira diferente da habitual. Agora estou lidando com chars. E nós, geralmente, lidamos com strings, o que foi mais fácil na semana passada. Mas, %c, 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 me permitirá imprimir três caracteres e C1, C2, C3. Então, tipo, uma maneira estúpida de imprimir uma string. Portanto, já temos uma solução para esse problema na semana passada. Mas vamos cutucar o que está acontecendo debaixo do capô aqui. Então, vamos fazer um make hi, ponto barra hi. Mas nós, novamente, poderíamos ter feito isso na semana passada com uma sequência e apenas uma variável, ou mesmo zero. Mas vamos começar a converter esses caracteres para seus equivalentes numéricos aparentes, como falamos na semana zero também. Vou modificar esses %c, apenas para ser divertido, para ser %i. E vou adicionar alguns espaços para que haja lacunas entre cada um deles. Vou agora recompilar hi, e vou executá-lo novamente, só para ver o que nós devemos ver na tela agora. Algum palpite? Sim? Os valores ASCII. E é intencional que eu continue usando a mesma palavra, hi, porque deveria ser, esperançosamente, os velhos amigos, 72, 73 e 33. O que quer dizer que C sabe sobre ASCII, ou equivalentemente, Unicode, e pode fazer essa conversão automaticamente. Parece estar fazendo isso implicitamente para nós, por assim dizer. Observe que C1, C2 e C3 são, obviamente, chars. Mas printf é capaz de tolerar imprimi-los como inteiros. Se eu realmente quiser que seja pedante, eu poderia usar essa técnica, novamente, conhecida como typecasting, onde eu posso realmente converter um tipo de dados para outro, se fizer sentido lógico fazê-lo. E vimos na semana zero que caracteres são apenas números, como 72, 73 e 33. Então, eu posso usar uma expressão entre parênteses para converter, incorretamente, três caracteres para três inteiros em vez disso. Então, foi isso que eu quis digitar na primeira vez. Lá vamos nós. Então, parênteses, int, fecha parênteses, pegar qualquer variável que venha depois disso, C1, C2 ou C3, e converter em int. O efeito não será diferente. Make hi, depois executo novamente, então executo ponto barra hi. Ainda funciona da mesma forma, mas agora estou explicitamente convertendo chars em ints. E podemos fazer isso o dia todo. Chars para ints, floats para ints, ints para floats. Às vezes é equivalente, outras vezes você vai perder a informação. Levar um float para int, apenas intuitivamente, vai jogar fora tudo depois do ponto decimal, porque um int não tem ponto decimal. Mas, por enquanto, vou voltar para a versão deste que apenas fez a conversão implícita. Apenas para demonstrar que podemos, de fato, ver os valores sob o capô. Está bem, vou fazer isso agora. O caminho da semana 1. Isso foi meio estúpido. Vamos apenas fazer printf, entre aspas. Na verdade, vamos fazer isso. String s é igual a hi, entre aspas. E então vamos fazer um printf simples com %s, imprimindo s. Está aí. Então agora lembramos da semana passada, onde começamos essa história, que você vai notar que, se continuarmos brincando com isso, o que eu fiz aqui? Ah, e vamos ter a biblioteca CS50 aqui. Mais sobre isso em breve. Vou recompilar. Repetir isso. Parece que estamos codificando em círculos aqui. Tipo, eu acabei de fazer a mesma coisa de várias maneiras diferentes. Mas há claramente uma equivalência, então, entre sequências de caracteres e strings. E se você fizer isso da maneira pedante e real, você tem três variáveis diferentes, C1, C2, C3, representando H, I, ponto de exclamação. Ou você pode simplesmente tratá-las todas juntas com esse H, I, ponto de exclamação. Mas acontece que as sequências de caracteres são realmente implementadas pelo computador de uma maneira bastante familiar. O que pode ser uma string a partir desse ponto na história? Para onde vamos com isso? Pois é, lá atrás. Sim?
Sim, uma string pode ser, e de fato é, apenas uma array de caracteres. Por isso, da semana passada, demos como certo que as strings existem. Tecnicamente, as strings existem, mas são implementadas como arrays de caracteres, o que realmente abre algumas possibilidades interessantes para nós. Porque, deixa eu ver se eu consigo fazer isso aqui. Vou tentar imprimir agora três inteiros novamente, mas se string s é apenas uma array, como você propõe, talvez eu possa fazer s colchete 0, s colchete 1, s colchete 2. Então, talvez eu possa começar a mexer dentro de strings, mesmo que não tenhamos feito isso na semana passada, para que eu possa chegar a esses valores individuais. Então, make high, ponto barra high, e aí está, lá vamos nós de novo. É o mesmo 72, 73 e 33. Mas agora, eu estou meio que, esperançosamente, enrolando minha mente em torno do fato de que, tudo bem, uma string é apenas uma array de caracteres. E arrays, como você pode indexá-los usando essa nova notação de colchetes. Então, eu posso chegar em qualquer um desses caracteres individuais e convertê-lo em um inteiro, como fizemos na semana zero. Vou ficar um pouco curioso agora. O que mais pode estar na memória do computador? Bem, vamos... Vou olhar a representação dessas mesmas coisas. Aqui pode ser como nós originalmente implementamos high com três variáveis. C1, C2 e C3. Claro, que mapeiam para esses dígitos decimais ou equivalentes, esses valores binários. Mas como era isso na memória? Literalmente, quando você cria uma string na memória, assim, string s é igual a high, entre aspas, vamos considerar o que está acontecendo embaixo do capô, por assim dizer. Bem, como uma abstração, uma string, é HI, ponto de exclamação, ocupando algo que parece 3 bytes, certo? Eu me livrei das barras, porque se você pensar em uma string como um tipo, eu vou usar apenas uma caixa grande de tamanho 3. Mas, tecnicamente, uma string, acabamos de revelar, é uma array, e array é de tamanho 3. Então, tecnicamente, se a string for chamada de s, s colchete 0 lhe dará o primeiro caractere, s colchete 1, o segundo, e s colchete 3, o terceiro. Mas vou fazer essa pergunta agora. Se isso, no final do dia, é a única coisa na memória do seu computador e a capacidade, como uma tela, de desenhar zeros e uns, ou números, ou caracteres, ou o que quer que seja, mas é isso? É nisso que o seu Mac, ou PC, ou telefone realmente é baseado.